Jovens, olha eu aqui na área, a Profa Daisy Lima para mais uma aula de física com vocês, galera. Bom, o que, que nós estávamos conversando? Ah, a gente estava falando de onda, falou de onda mecânica, classificou as ondas sonoras, lembram disso? A gente calculou o que o período da onda, a frequência da onda, o comprimento da onda, certo? E estávamos falando aí de ondas mecânicas. OK? Pessoal, mas também tem as ondas de natureza eletromagnética, que são aquelas ondas que elas não precisam de um meio material para a sua propagação, OK? A luz também é um tipo de onda eletromagnética. E sendo a luz um tipo de onda, ela também está sujeita a vários fenômenos luminosos, OK? E a gente também vai trabalhar um pouco desses fenômenos aí na nossa aula de hoje. Se liga no nosso slide, olha só. Vou ler aqui no cantinho com vocês, vem aqui comigo também, olha só. Aqui, pessoal, olha só o que a gente vai trabalhar hoje, ó: difusão da luz, reflexão da luz e também leis da refração. Então, a difusão, a reflexão, a refração são fenômenos luminosos que nós vamos entender nessa aula de hoje, certo? Olha só, e como habilidades nós vamos identificar os principais fenômenos da ótica geométrica. E também apresentar as leis da reflexão luminosa e descrever a formação de imagem no espelho plano. Então, pessoal, a formação de imagens, que é aí por causa da luz nos espelhos, nós vamos entender, ok? E como a gente vai estabelecer alguns princípios que trabalham com a questão das imagens, a gente vai imaginar a trajetória do raio luminoso, então nós vamos ver aí a geometria das imagens. Então, a ótica geométrica estuda toda essa parte da geometria dos fenômenos luminosos, OK? Então, olha só, a gente vai começar ali, pessoal, sobre a difusão da luz, tá bom? Ó. Suponha que um feixe de luz incide em uma superfície irregular. Nesse caso, Cada pequena porção da superfície reflete a luz numa determinada direção. E, consequentemente, o feixe refletido não é bem definido, observando esse espalhamento da luz em todas as direções. É um experimento simples, pessoal. Se você pegar, por exemplo, uma lanterna, se você é, iluminar essa lanterna, você vai ver aqui um feixe de luz. Okay? É claro que você não vê as retinhas né, saindo da lanterna, mas você pode falar que você tem um feixe de luz ali que está incendido numa superfície, ok? Dizemos então que ocorreu a reflexão difusa, ou em outras palavras, houve difusão da luz pela superfície. Então, a difusão da luz pela superfície vem da reflexão difusa. Ó, vou colocar um exemplo ali para vocês verem. A gente tem um desenho. Ok, então ele tá o sol bonitinho, como a gente pode ver, e ali pessoal tem um espelho. O okay? que vai acontecer? O raio bate ali, ele vai refletir. Vocês estão vendo o jeito dessa superfície? Ela é toda irregular. Ok, então superfície regular você pode ver quando o raio ó, ele vem refletindo ali ó, bonitinho. Vocês podem observar ali na imagem: ele vem refletindo, ele não sai exatamente na mesma direção, ele sai de maneira difusa. Então você tem ali ó, uma super, é, uma reflexão difusa dessa luz, como a gente pode observar ali na imagem. Tá bom, então tu tem a difusão da luz na superfície. Entendido isso, pessoal? Belezinha? Ok, então, olha só. Na reflexão irregular, pessoal, lembrando que a gente tem uma superfície, ó, na figura aqui, uma superfície irregular. Então, você vai ter uma reflexão irregular, tá? Então, aqui a gente pegou uma superfície bem grosseira, aqui, ó, no desenho. Então, você tem uma reflexão irregular. Então, tu pode ver, ó, a raio de luz está bem retinho, bonitinho assim. Mas quando ele sai, ele sai de qualquer forma. Então, você tem uma reflexão irregular. E nesse tipo de reflexão irregular, olha só, ou difusa, tá pessoal? Isso pode acontecer, claro que em várias superfícies. Se a gente for pegar microscopicamente, as superfícies elas são todas irregulares, né? Se a gente for ver. Então aí tem, ó, um quadro, um quadro verde, né? De escrever com giz, ok? Tem também, olha só, o um telhado da casa, as paredes. Ok, então é, tudo isso, pessoal, são exemplos de superfícies irregulares. Se você for olhar de maneira microscópica, são todas superfícies irregulares. Então a gente pode falar que a luz ela está ali, então ela tem uma reflexão irregular, que é uma reflexão difusa, justamente por causa da irregularidade dessa superfície, ok? Como aqui, pessoal, na reflexão irregular ou difusa, tá ali: exemplo, lousa, parede, onde a superfície refletora não é polida. Então, olha só: a gente já pode colocar um novo conceito. A superfície regular, que tem a reflexão irregular ou difusa, é quando você tem uma superfície não polida, certo? Após a incidência, a luz se espalha em todas as direções e sentidos, de maneira que se possibilite ao observador enxergar o objeto estando em diferentes posições. Então, ali, olha só: dependendo, você pode estar observando a lousa mais no cantinho da sala. Caiu o passador. Você pode estar observando, pessoal, a lousa no cantinho da sala. Certo? Você pode estar no meio da sala, você pode estar lá no outro canto da sala, ok? Como tu tem a reflexão difusa. <laughs> Como você tem a reflexão difusa, galera, o que, que vai acontecer? Tu pode observar em diferentes aí, situações, ok? Então, isso daí é dado pela reflexão difusa. Nós vamos ver que no espelho, gente, isso não ocorre, tá? Isso não ocorre no espelho, ok? E aqui a gente vai. Para um exemplozinho, tá bom? Olha só o exemplo aí, ó. Dado a seguir, assinale a alternativa correta que fala da <laughs> reflexão da luz aí, tá, pessoal? <laughs> ok? Então vamos dar uma olhadinha. Vem aqui comigo, eu vou ler com vocês. Olha só que apareceu na minha mão de volta, <laughs> o passador de slide. Então vamos lá, olha só. Dada a figura a seguir, pessoal, parece bem com o exemplo anterior, não é isso? Assinale a alternativa correta. A reflexão difusa ocorre quando a luz incide sobre uma superfície e não volta a se propagar sem -se meio de origem. Será que é isso? Quando ocorre a reflexão difusa, o corpo reflete os raios de luz, fazendo-se propagar em várias direções diferentes. Isso nós vimos, certo? Então, ali você pode ver, está se propagando em várias direções, olha só, diferentes aqui, né? Na nossa figura, ok? Na reflexão difusa, os raios de luz propagam-se de forma paralela uns aos outros. Ali, pessoal, olha só: a 3 não vai estar tá correta porque a 2 está correta. Na reflexão difusa, você tem a propagação em várias direções e paralelo, gente, é sempre a mesma direção. Uma coisa que está paralela a outra, ela está sempre na mesma direção. Então, ali a gente pode ver que os raios eles estão de maneira ok, em todas as direções, justamente porque a nossa superfície ela é o okay, que irregular. Entendido isso, ok? E ali a gente vai ver, então, ó, apenas vão estar corretas ali. Olha só. A nossa 2. Só a 2 é correta, tá, pessoal? Lembrando aqui, deixa eu voltar aqui com vocês rapidinho, olha só. Lembrando que quando ele fala que a reflexão difusa na 1 um, ocorre quando a luz incide sobre uma superfície e não volta, olha só o que ele fala e não volta a se propagar esse meio de origem. Então imagine o seguinte: ó esse tablet aqui é uma superfície difusa, certo? Imagine que ele é uma superfície difusa, não é polida. Quando a gente tem o meio aqui, ó, o meio aqui é o ar, certo? Se você faz incidir o raio de luz aqui, o que vai acontecer? Esse raio de luz ele vai refletir para o próprio meio de incidência, O ar. Refletiu, continuou o que? No ar. Então, se a um fosse correta, seria o que? O raio de luz viria aqui. E ele não refletiria. Então, isso está errado. O nome é reflexão. Ela vai refletir de maneira difusa, quer dizer que é em todas as direções. É por isso que a nossa única correta ali é a nossa alternativa 2. Fechado, pessoal? Entendido isso? Ah, bom, eu estava falando de reflexão da luz, o ato de refletir. O que, que vem que ser, pessoal? A reflexão. A reflexão ela é um fenômeno sofrido pela luz, certo? Quando ela bate uma superfície e ela o que? Volta. É que nem você imagine, pega uma bolinha de tênis, você joga na parede, essa bolinha bate, essa bolinha volta. A gente pode falar que é a bolinha o quê? Refletiu. Se ela for um, um raio luminoso, ela vai bater e ela vai voltar. Então, a luz aí passou pelo fenômeno da reflexão luminosa, certo? Então, pessoal, a gente pode falar isso justamente porque a luz ela tem uma propagação retilínea. Ah, professor, eu não vejo os raiozinhos de luz andando por aí. Você não vai ver, certo? Da mesma maneira, que você não vê, por exemplo, elétrons saindo da tomada, né, gente, <laughs> para circular no condutor, OK? Então você não vai ver lá as flechinhas de raios luminosos, mas a gente pode falar o quê? Que retilínea. E devido a essa propriedade de ser uma reta retilínea, a gente pode falar que ela pode ser refletida, ela pode ser desviada, ela pode refletir de maneira difusa, ok? Então a propagação retilínea da luz pode ser perturbada por obstáculos que obrigam os raios luminosos a se desviar, tá? Tal como acontece com as ondas sonoras, ok? Um exemplo lá do fenômeno da onda sonora. Tá aqui você tá de um lado do muro, a pessoa está do outro lado do muro. Se você der um grito ah, eu estou aqui desse lado, a pessoa não vai ver. A gente sabe que a pessoa vai o quê, pessoal? Ouvir, porque a onda ela tem o poder de contornar obstáculos. Então, a onda ela está indo lá na sua certa direção, ela encontra obstáculo. Quando ela encontra aquele obstáculo, ela pode fazer alguma coisa. Se for uma superfície difusa, ela vai refletir de maneira irregular. Se for uma superfície polida, que aí vem o caso dos espelhos, ela vai refletir de maneira regular. Aí sim que a gente fala que é o quê? Paralelo, então a luz né, devido à sua propagação retilínea, quando ela encontra um obstáculo, o que, que vai acontecer? Ela vai sofrer algum tipo de fenômeno, e a reflexão é um tipo desse fenômeno, tá, pessoal? A gente vai ver outros fenômenos também. Reflexão é um, refração é um fenômeno, ok? A gente tem que a dispersão é um fenômeno, a difração também é um fenômeno. Estamos falando da reflexão. Que é aquele em que a luz ela vai de maneira retilínea ali, ela encontra obstáculo e ela reflete, certo? E a gente pode, assim, ver os objetos por causa da luz refletida nos objetos que vão para os nossos olhos e nossos olhos conseguem captar, ok? E no nosso dia a dia, pessoal, estamos habituados a ver reflexos quando observamos o reflexo de uma imagem na água, por exemplo, como está ali na figura, ok? Então. É, se você passa por um vidro espelhado é, imagine que tem lá a pia da sua casa tá cheia às vezes você olha dá para ver o reflexo num lago então a gente pode ver que esses reflexos eles são o que é a origem da reflexão que a luz sofre quando ela bate em numa certa superfície entendido isso ok? E ali pessoal a gente pode ver ó, o espelho, o espelho, é a formação de imagem é dada justamente ao fenômeno da reflexão luminosa. Ou quando vemos aí, olha só, a nossa imagem no espelho, tais imagens resultam do fato de a luz ter a capacidade de se refletir em determinadas superfícies, OK? Então ali a gente pode falar que o espelho é uma superfície polida e que a luz ela pode ser refletida Nesse espelho, e como essa reflexão na superfície polida, ao contrário da superfície regular, ela vai ser regular, então a gente consegue ter a formação de imagens, certo? Imagens, ok? Entendido isso? Então, olha só, vamos entender, pessoal, como é que isso funciona. Ó, considere aí: consideramos né, um feixe de luz que se propaga no ar e incide numa superfície lisa, ok? De um bloco de vidro. Tá bom? É um fato conhecido que, em virtude de o vidro ser transparente, parte dessa luz penetra no bloco. Então, isso acontece com qualquer vidro, por exemplo, né, pessoal? Eu estou falando daqueles vidros sem película, ok? Então, é, geralmente, quando você compra um veículo, o vidro ele vem quase sem nenhuma película. Então, o que vai acontecer? A luz ela vem, ela encontra a superfície que é o vidro e ela passa. Ok, essa passagem a gente fala que a refração ela refrata quando ela passa de um meio para o outro meio. É, isso acontece em piscina, por exemplo, né? Tá lá na piscina, aí você consegue ver o fundo da piscina graças à refração da luz, porque a parte passa e a outra parte o quê? Reflete. Então, no vidro, por exemplo, parte, a maioria da parte dessa luz quando o vidro é transparente, ela vai passar. Ok, entendido isso? Tá bom? E parte dessa luz penetra no bloco, mas a outra volta, pessoal, para o ar. É por isso que você consegue ver os objetos, né? Como é que você consegue ver o fundo de uma piscina? Parte da luz passa, mas outra parte o quê? Reflete. Então, como é que você consegue ver qualquer objeto? Porque a luz bate nesse objeto e reflete, volta aqui para os seus olhos e você consegue ver. Entendido isso? Ok. Dizemos, pessoal, que a porção do feixe que voltou a se propagar no ar sofreu então Reflexão. Então, a reflexão é o fenômeno sofrido pela luz, justamente a parte dessa luz que bate nessa superfície e volta. Ou seja, reflete. Ok? E ali, pessoal, ó, o feixe de luz que se dirige para a superfície é denominado que feixe incidente. Então, olha só, está se dirigindo aqui para a superfície, é o feixe que está incidindo. Ok? Incidindo é chegando. Beleza? E o feixe devolvido pela superfície chama de feixe refletido. Então você tem o um incidente, ó, que está chegando aqui. Pa, chegou o feixe aqui, bateu na superfície. O que a gente vai fazer? Refletir, certo? Então tu tem o que incide e o feixe aqui reflete. Então você tem o feixe de luz incidente e o feixe de luz refletido. Olha só ali na figura, dá para mostrar isso pra gente, ó. Ali já tem o feixe incidente, ó, ele está chegando, tá vendo, ó, Ele está chegando ali bonitinho e ali você tem o refletido. Deixa eu virar minha mãozinha aqui, ó. Ó, o refletido aqui. <laughs> então você tem o que incide, bateu na superfície. Se bateu na superfície e voltou, a gente fala que é o que? O refletido. Incidente. E refletido, certo? É a duplinha dinâmica aí para gente ver o fenômeno da reflexão luminosa, tá, pessoal? E ali vocês podem ver que diferente daquela primeira figura que a gente colocou, essa superfície é toda bonitinha, né? Olha só, é toda regular. Então, se a gente tem uma superfície regular, a gente tem uma reflexão regular, certo? E a gente chama de essa reflexão de ref reflexão regular ou especular, certo? Então, você pode atribuir, ó esses dois nomes tá bom reflexão irregular ou especular entendido isso fechado ó vamos continuar ali vamos falar então pessoal das leis da reflexão ó eu falei para vocês que a luz que acontece com a luz a luz, ela é uma onda. Como sendo uma onda, ela pode passar por vários fenômenos, certo? Um desses fenômenos é o fenômeno da reflexão, que é quando você tem um feixe de luz incidente, ele vai bater em determinada superfície e ele vai refletir. Aí, dessa reflexão, a gente tem reflexão difusa ou irregular, que é justamente dado por superfícies não polidas, certo? Então, se eu virar aqui, ó, aqui você tem o tablet, a gente pode falar que essa parte aqui é polida, outra parte... Não é polida, vamos colocar dessa forma. Então, se eu tenho a superfície aqui, ó, incidente na parte polida, a gente vai ter uma reflexão regular. Raio incidente, raio refletido. Superfície polida, reflexão regular. Superfície não polida, que é a superfície irregular, a gente vai ter uma reflexão difusa. Qual é a diferença? O raio refletido sai em paralelos. Certo? Na mesma direção. E na irregular, os raios refletidos, eles saem em direções diferentes. Fechado? Entendido isso? Pessoal, agora a gente vai entender como é que funciona as leis da reflexão. Imagine a nossa reflexão regular, lá na superfície polida, por exemplo. Ok? Essa lei, ela vai falar muito a respeito o quê? dos ângulos do raio que incide e do raio que reflete. Ok? Então, pessoal, ó, na figura que mostraremos, vou colocar a figura para vocês ainda. A gente vai mostrar um raio luminoso. Esse raio luminoso incide num ponto da superfície, tá? Pode ser qualquer ponto da superfície, geralmente na figura a gente coloca no meio, né? Que é mais fácil de visualizar, beleza? Mas pode ser qualquer ponto da superfície, tá bom? Da superfície refletora, né? Se é reflexão, né, gente? Tem que ter uma superfície refletora aí para mostrar o exemplo. Fechado. A gente vai traçar uma reta chamada de normal. Tá, pessoal? O que é uma reta normal? Imagine aqui, ó. Isso aqui é a superfície, ok? A reta normal, gente, a qualquer tipo de superfície, ó, é porque a minha superfície está aqui. Se eu virar essa superfície, ela vai passar a ser inclinada. Eu posso fazer isso aqui com superfície, certo? Com muita calma aqui, <laughs> para não cair este objeto, né, pessoal? <laughs> então, o que vai acontecer aqui, ó? A reta normal é uma reta simplesmente de forma 90 graus com qualquer tipo de superfície. Então eu tenho aqui ó a reta normal a superfície formou 90 graus. E se você inclinar, pessoal, tá vendo que o passador aqui tá indo junto, ó, vou até segurar aqui embaixo, né, para com o Ministério da Saúde adiverte que a gente tem que evitar <laughs> acidentes, né? <laughs> ó, tá vendo que eu tô virando? Olha aqui ó, porque a reta normal, gente, tem que formar 90 graus com a superfície. Então se a superfície está assim, forma 90. Se a superfície está assim, também forma 90. Certo? Então a gente vai considerar a superfície assim, para formar 90. Se tu inclinar, o 90 ficaria aqui. Beleza? Então é 90 com a superfície. Tranquilinho? Então a gente vai ter aí, ó, vai traçar a reta normal. A gente vai ver que ela e o raio incidente determinam no plano, tá bom? E, pessoal, a gente vai ver que essa experiência mostra que a reflexão ocorre de tal maneira que o raio refletido, eu vou mostrar para vocês, está sempre contido nesse mesmo plano. Ou seja, ó, tá aqui o tablet. Qual é o plano? O primeiro plano é esse aqui, que a gente fala que é o plano do ar. Então, isso aqui é um espelho, certo? Aqui é o plano do ar. Quando a gente fala mesmo plano, pessoal, vou até passar aqui, ó. Quando a gente fala mesmo plano, o que que vai acontecer? O mesmo plano é esse aqui, ó. Plano 1, um, imagine aqui debaixo o plano 2. Esse aqui é o plano 1. Um. Lá vem o raio incidente, ó. Tá chegando aqui. O que, que vai acontecer? Ele vai ficar no mesmo plano aqui, ó. Na parte de cima da minha mão, certo? Porque quando o raio vem aqui e ele passa para o outro plano, que seria a parte de baixo, a gente já tem outro fenômeno que é o da refração, tá bom? A reflexão. Ele quer dizer simplesmente o seguinte, ó. Os raios incidente e refletido vão estar no mesmo plano, tá certo? Tá entendido isso? Olha só a figura, vai mostrar isso daí, ó. A gente tem um plano ali, ó. Que é a superfície polida, no caso. Então, ó. A gente vai ter um raiozinho chegando ali, ok? Tá ali o ponto P. Vou colocar no meio, como falei para vocês. Tá vendo o um raio sendo incidido? Beleza. O que vai acontecer com esse raio? Ele vai ser refletido porque ele está incidido numa superfície refletora. Entendido? Reflexão, tá? Vamos colocar ali, ó. Tá vendo? Ele está sendo refletido. Está sendo refletido e no mesmo plano aqui, tá, pessoal? O que que essa lei vai falar? Justamente isso: que o raio refletido ele vai estar tá sempre no mesmo plano do raio incidente, tá bom? E ali para a gente ver, a gente vai colocar a reta normal. Olha ali, ó. Tá ali o raio refletido de separação. Tá vendo? Ela formando 90 graus com é a superfície, ok? E o que, que a gente pode observar daí, pessoal? Se tu for ver ali, ó, a reta normal e o ângulo incidente e o refletido estão formando um certo ângulozinho. Estão vendo ali, olha só. A gente fala que o ângulo que é formado do raio incidente com a reta normal é um ângulo de incidência. O ângulo formado, pessoal, da normal com o raio refletido é o ângulo de reflexão. Entendido isso? Então, tá ali, o incidente, refletido. E a, uma das leis da reflexão vai me garantir que esses ângulos sempre são iguais porque essa superfície é regular. Então, se o de incidência vale 30, o de reflexão também vai valer 30. Fechado? Belezinha? Ó, então, portanto, o raio refletido, assim como o raio incidente e a normal, tá? NP, gente, N é de normal e P é de ponto da superfície, ok? Estarão todos situados no mesmo plano da folha de papel, tá bom? No caso aqui no meu oh, tablet, ok? Aí se você for ver, se você for desenhar, então vai ser na folha do caderno, tá? Essa observação experimental é conhecida, gente, como a primeira lei. Da reflexão, ok? Ou seja, incidente e refletido vão sempre estar no mesmo plano, tá bom? Entendido isso, ok? Então, olha só, a primeira lei que vai aparecer ali ó, ela vem falar que o raio ali é de incidência e o raio de reflexão vão estar. Né? Na mesma superfície, como está escrito ali, o raio incidente e anormal, a superfície refletora no ponto de incidência tá? estarão no mesmo plano, ou seja, aqui em cima não passou, ok? E a segunda lei é aquilo que eu falei para vocês, que esses ângulos eles vão ser o quê? Iguais. Então, o ângulo de incidência do raio incidente com a normal vai ser igual ao ângulo de reflexão do raio de reflexão com a normal. Entendido isso, então tu tem a primeira lei, e a segunda lei. Pronto, pessoal, as leis da reflexão são essas duas aí, entendido? Olha só, a gente vai dar uma olhada ali num exemplo. Se liga lá que eu vou resolver com vocês, vou dar uma riscadinha no quadro, tá? Então vamos lá, olha só. Os quadrinhos a seguir mostram dois momentos distintos. No primeiro quadrinho, Maria está na posição A e observa a imagem aí fornecida, é, fornecida pelo espelho. E, tá certo? E aqui, pessoal, ela então caminha para a posição B, na qual não consegue mais ver sua imagem. No entanto, Joãozinho, posicionado em A, consegue ver a imagem de Maria na posição B. Como ilustra, olha só, vou colocar aqui para vocês o segundo quadrinho aqui, ó. Tá aí a Maria na posição A, ok? Ó, o que está que acontecendo aqui, pessoal? Vocês estão vendo que aqui, ó, ela está aqui, ela consegue ver a imagem dela. Quando ela está aqui, ela não vai mais conseguir ver a imagem dela aqui. Mas a gente pode ver aqui, ó, a Maria na posição A, Maria na posição B e o Joãozinho na posição A. A gente pode ver que o Joãozinho na posição A, ele pode ver aqui, ó. A dele, ele pode ver o quê? A dela também. Vocês estão observando isso? Ok? Então aqui, olha só, a gente mostra aqui, ó. A posição A é essa. A Mariante estava aqui nessa posição A, que está ocupada aqui, está vendo? Ela estava aqui. A ela, O espelho está aqui, ok? Ela passou para cá, tá bom? Ela passou para esse lado aqui. Se ela for olhar assim, ela não vai ver. Mas aqui, olha só, isso, pessoal, a gente pode ver que quem está aqui ele vai conseguir ter todo esse campo. A gente fala que é o campo de visão, não é isso? Ele vai ter todo esse campo de visão aí, ok? E aqui, pessoal, ó, vamos reproduzir o esquema ilustrado e desenhar os raios luminosos apropriados que mostrem como o Joãozinho consegue ver a imagem de Maria, tá bom? Então tá aí o espelho, certo? Esse é o espelho que a gente vai utilizar, olha só o pontinho A ali embaixo, o ponto B, mas na lateral tá certo? E aqui, ó, como Maria está fora do espelho, basta prolongar o espelho para a esquerda, ok? Então, olha só, ela está fora do espelho, tá vendo ó, os traçadinhos, pessoal? A gente está prolongando o espelho para a esquerda aqui, ok? Isso aqui, pessoal, é para reproduzir o esquema, tá bom? Que mostra como o Joãozinho consegue ver a imagem de Maria. Ela não consegue, mas ele consegue. Ok, então a gente puxou um pouquinho é, para a esquerda, mas ele continua aqui, ok? Então, pessoal, o que, que vai acontecer? Se você puxa é, o espelho para a esquerda, tá bom? Tá aqui a minha, a minha esquerda aqui ó O que, que vai acontecer, aqui pessoal, do ponto até o espelho tem uma distância. A imagem ela vai se formar atrás, ok? Ela vai se formar atrás na mesma distância, tá bom, gente? Então, aqui ó, a imagem no espelho plano, ela se forma na mesma distância, ok? Do que está o objeto do espelho, no caso a pessoa, tá? Se forma aí na mesma distância, ok? E na parte de trás, tá bom, pessoal? Entendido isso, eu sei que é um, no momento assim é um pouco difícil de entender, mas é o que acontece, tá? Por isso que a gente fala que a imagem ela é virtual, tá? E ela aí, quando você olha para qualquer imagem no espelho, parece que ela está sempre a mesma distância de você, por causa disso daqui. Então tá aqui, ó, se forma aqui, ó, com a mesma distância, ok, tá bom? E se a gente for ver aqui, ó, o Joãozinho, a dele também, ó, é a mesma coisa, ó. Tu tem uma distância aqui e aqui se forma na mesma distância, tá bom? Tá aqui, ó, na mesma distância. Só que o Joãozinho, o que está acontecendo com ele? O Joãozinho, ele tem todo um campo de visão, tá bom? Ele tem todo um campo de visão, ó, que varre daqui até aqui, certo? Então, aqui, ó, ele tem todo um campo de visão, tá certo? Então, aí, olha só, deixa eu apagar aqui rapidinho para a gente dar uma olhadinha aqui, ó, que eu fiz os tracinhos melhorezinhos do que meu risco, tá? Então, aqui, ó, o que, que eu vou ter aqui, ó... Por fim, a gente vai traçar um raio luminoso, né? Que sai da, da Maria para o espelho, tá, pessoal? Tá aqui, ó, Que no caso. Se ela olhar para frente, é claro que ela não vai conseguir ver, tá bom? Mas lembrando que o raio luminoso, ele vai em todas as direções. Se ele vai em todas as direções, a gente pode colocar esse raio aí, ok? E aí, pessoal, olha só, por que, que o Joãozinho consegue ver? Ele tem todo esse campo de visão, né? Então, quando o raio bate aqui... E reflete, ele tá no ponto A, ele vai conseguir ver a imagem que é formada aí. Tá certo? Olha só que é aquele tracinho que eu tinha colocado para vocês, que a imagem sempre se forma atrás do espelho, tá? Na mesma distância, OK? Então aqui o que é que eu tenho que traçar? Para ele ver como ele vê Maria. Então o raio sai da Maria, vai até o ponto aqui, olha só a borrachinha aqui vai até o ponto, reflete até o ponto A. Ok? Lembrando que essa imagem é virtual, então ela está aqui, posicionada aqui na mesma distância. Entendido isso, pessoal? E atinge o Joãozinho aí, ok? Entendido? Então é assim. É assim que ele consegue ver e é assim que você consegue aí formar essa imagem, tá certo? Essa imagem aí, ok? Entendido? Tá bom? Agora eu vou ler mais um pouquinho com vocês aqui. Vem aqui comigo, olha só! Agora a gente vai para outro exemplo, pessoal. Outro exemplo aí. Ali eu já dei uma riscadinha aqui, não vai precisar, ficar por aqui, tá? Olha só, a gente vai fazer outro exemplo aí. E esse exemplo ele fala o seguinte: um raio de luz ele vai é, refletir-se em uma superfície plana e polida. Então você tem uma reflexão que é dita regular, tá? É por isso que o desenho está dessa forma aqui, beleza? Conforme mostra a figura a seguir, o ângulo entre os raios incidente. Tá então o raio incidente ele chamou de A, ok? E o ponto é o ponto O, então AO, certo? E o raio refletido medem 90 graus, então ele quer falar que se você pegar esse raio aqui com esse raio aqui, vai dar 90 graus, tá? Se você pegar esses dois, tá, pessoal, esses dois raios aqui. Lembrando para não confundir com a reta normal. A reta normal, ela forma 90 graus com a superfície, beleza? Então não confunda com a reta normal. A reta normal é 90 graus com qualquer superfície. Ali quer dizer que esse ângulo aqui, esse raio e esse raio forma 90, beleza? Aí, pessoal, ó, Aí ah, ele falou aqui, conforme mostra a figura, ele quer saber o ângulo de incidência é, do raio de luz. Quanto é que vale esse ângulo? Tem as opções ali, 25, 35, 45, 55 e 65. Então, ó, esse com esse é 90. Mas eu sei que a superfície de separação que fica exatamente aqui no meio, certo? Ela vai formar quanto? 90 graus com essa superfície aqui. Entendido isso, aí ele pergunta: Ó, vamos dar uma olhadinha ali. Tá ali a superfície, bonitinha, tá? A gente sabe que o ângulo incidente é igual ao ângulo de reflexão. Isso é a segunda lei da reflexão que me fala. Quando você tem reflexão e superfície polida, certo? O ângulo de reflexão é igual ao ângulo de incidência, ok? Isso a gente sabe. É só traçar a reta normal aqui. Aí você vai, por cálculo, né? Você pode deduzir: Bom, a minha reta aqui tem. 90. Os meus dois aqui tem 90. Então dá para fazer uma diferença, não dá, pessoal? Olha só, a gente vai colocar ali ó, o raio incidente, certo? Está ali o raio incidente, bonitinho. Está ali ok o raio incidente, tá? Aí a gente vai ter o outro que é o raio refletido, tá bom? O raio incidente e o raio refletido, se você for pegar de um a outro, forma quanto? 90 graus, foi isso que o exercício falou, ó, o ângulo entre os raios do incidente e refletido mede 90 graus. Então vamos colocar ali os 90 graus que são medidos ali, certo? Pessoal, ó, vou colocar ali para vocês, ó. Tá ali o um ângulozinho, noventinha, ó, incidente, refletido, 90. Se essa reta ali que está para essa reta imaginária chamada normal que está bem ali, pessoal, com essa superfície aqui, ela mede 90 e os dois medem quanto ali, ó, 90 um entre o outro, então o que que eu vou dizer? Ah, professora, se todo um lado se todo um lado mede 90 e entre os dois também é 90, quer dizer que eu tenho 90 para cá. E 90 para lá, não é isso? Para formar 180, gente, a superfície. Eu tenho 90 para um lado. Ó, tá aqui é normal 90 para um lado, tá aqui é normal 90 para o outro, não é isso? Bom, mas se eu pegar esse pedaço daqui com esse pedaço aqui, dá 90. Isso indica, pessoal, que ele pegou esse 90 e dividiu em dois. Colocou um pedaço para cá, um pedaço para cá. Não é isso? Então, simplesmente para eu saber esse ângulo aí, é só pegar o quê? O 90, que é a soma dos dois aí, ó, incidente mais refletido, e dividir pela metade, ou seja, eu só quero um lado, porque ele só quer saber o ângulo de incidência do raio de luz, que é o mesmo do refletido. Se você acha incidência, você acha o refletido. Então, ali, ó, você pega simplesmente o 90 e divide o quê? Por 2, não é isso? Você tem dois lá, ó. Pegou 90, dividiu por 2 e a gente vai ter a alternativa, não vai? Ó, oh, 45 graus. Belezinha? A gente vai ficar com a letra, olha lá, C de certo, fechado? Não é isso, pessoal? Belezinha? Então, lembrando, pessoal, reflexão, raios incidente e raio refletido estão no mesmo plano, no mesmo meio, certo? E a segunda lei me fala o quê? Que o ângulo de incidência. É igual ao ângulo de reflexão, ou seja, o ângulo de reflexão com a normal é igual ao ângulo de incidência com a normal. Entendido isso? Olha só, e a nossa atividade interativa, pessoal, vai falar isso daí, ó. Só para a gente relembrar: essa atividade experimento aí é para trabalhar as nossas leis da reflexão. Então, só relembrando aí que vocês vão fazer. Ó, separa os materiais, lanterna, transferidor, que é para medir ângulos, tá bom? O cartão. Gente, um cartão opaco, ou seja, aquele que não é, é uma superfície refletora, ok? Pode ser um cartãozinho preto, uma cartolina, tá? Com um furinho bem pequenininho no meio, tá bom? Uma fenda bem estreita, o espelho plano, pode ser aqueles espelhinhos pequenos mesmo, e a folha de papel em branco, tá bom? Então, lembrando, são esses materiais que vocês vão precisar aí, ok? Ó, faça uma linha na folha de papel e depois você coloca o espelho, tá? Então, ó, imagine aqui, ó tá aqui a folha de papel você faz aqui você vai colocar o seu espelho em cima ok entendido isso aí tu vai pegar e colocar aí ó a lanterna atrás do cartão opaco e fazer com que a luz né que passar pela fenda incida no espelho tá bom então você colocou lá o espelho na folha ok aí você vai fazer essa luz passar e refletir aqui tá bom entendido isso como tá mostrando aí tu vai riscar o raio incidente e também o raio refletido no papel Tá, pessoal? Aí vai entrar em ação a reta normal. Tu vai colocar a reta normal, bem no meio lá do ponto de incidência do seu raio, que você fez o desenho, ok? Você vai colocar a sua reta normal, tá? E com o transferidor, você vai verificar esse ângulo e você vai ver o ângulo lá do incidente e do refletido, ok? Então, pessoal, faça as observações, tá? Vejam aí quanto é que vale esse ângulo. Lembrando, olha só, lembrando, pessoal, vamos recapitular. Leis da reflexão que você deve né, ver para fazer esse experimento aí, tá? Ângulo de incidência é igual ao ângulo refletido, fechado? Então, pega lá, coloca a reta normal direitinho, ok? Eles têm que estar tá no mesmo plano. Tá? e a folha de papel com a fendazinha vai servir só para sair um feixezinho luminoso para que você consiga fazer a observação melhor desse raio incidente. Fez lá a observação? Veja o raio refletido? Risca? Coloca a reta normal aqui e mede com o transferidor e verifica aí a nossa segunda lei da reflexão. Entendido isso? Lembrando também, jovens, olha só... A reflexão luminosa é um dos fenômenos da luz que a luz ela o que sofre quando ela encontra um obstáculo. A gente também vai estudar outros fenômenos. Então vamos lá. Quando você tem um obstáculo você tem a reflexão. Então quando a luz olha só bate e volta o que reflexão. Essa reflexão ela é regular quando ela é na superfície polida. Certo? E ela é irregular quando é numa superfície o quê? difusa. Lembrando, pessoal, que as imagens geralmente são formadas em reflexões regulares, superfícies polidas como o espelho. Geralmente a imagem, olha só, vai ter o mesmo tamanho do objeto e vai estar o que? A mesma distância do objeto até o espelho. Entendido isso? Então, aqui para tu considerar a imagem, tu pega a propagação retilínea da luz. O, a imagem tem o mesmo tamanho do objeto, ok? E também está a mesma distância do espelho em relação ao objeto. Entendido isso, pessoal? Olha só, mas daqui a pouco a gente volta aí com o nosso Resumex, tá bom? Até mais!